Fala pessoal, PG aqui pra vocês, novidade da Lizard Fish, hein pessoal? Vocês pediram de tanto pedir, o pessoal da Lizard providenciou. E olha, já testei, já usei, é bacana demais, inclusive recentemente fui para o Amazonas, usei demais Snap Engate Rápido. Olha, dá uma olhadinha. Aqui pessoal, olha só, são quatro tamanhos, tá? Você usar aí com isquinhas bem levezinhas, isquinhas intermediárias, iscas grandes e extras grandes, tá? Pessoal, para quem não conhece o Snap de engate rápido, é esse snapzinho aqui, ó, tá? Ele é bem bacana, por quê? Porque você não tem que ficar abrindo e fechando ele, tá? Então você é engate rápido mesmo, você ganha velocidade. Ele é, por natureza, mais forte do que o normal. Ó, por natureza, pessoal, a diferença básica de um para o outro é essa aqui, ó. Esse aqui é um snap normal, tá vendo? Você abre ele e encaixa na isca. Então você tem uma isca aqui, ó. O que que acontece? Você vai abrir o snap, né? Pega o snap, encaixa na isca, você vai e fecha o snap, né? Vai e fecha o snap. E aí você vai usar a isca. Vai trocar a isca? Você vai lá, abre o snap, tira e coloca o outro. O engate rápido não é assim que funciona. O engate rápido, você só encosta a isca aqui, ó, já tá pronto. Você engata rápido. E para tirar é a mesma coisa. Você só encaixa aqui, tirou. Então você facilita muito na hora da pescaria, tá? Você encosta a isca aqui, ó, encosta a isca e puxa, ó, já tá engatado. E não solta, tá? Você pode mexer aqui para cá, para lá. Não vai soltar a isca, certo? Vai tirar, você só puxa aqui, ó, acabou. Soltou. E ele, por natureza, até dá para você ver claramente isso, ele é mais parrudo, né? Ele já é mais parrudo, tá vendo? Do que o snap normal. Por quê? Porque esse aqui você não tem como ficar abrindo ele. Ele é mais forte mesmo, naturalmente. Esse aqui tem que ser mais fino mesmo, porque você tem que abrir e fechar ele. Abrir e fechar ele. Então essa é a diferença do snap tradicional para um engate rápido, tá? E agora nós temos aí da Lizard. Nós temos aí, ó, número 1, número 2, número 3, número 4. Esse aqui é o que eu uso para isquinhas pequenininhas, tá? Esse aqui, que é o intermediário, que eu uso para iscas 9 centímetros, 10 centímetros. E aqui, ó, que eu uso para o Amazonas e para hélice, que aí já é uma porrada em um peixe geralmente maior, pescaria de mar também. É muito bacana, muito bacana. Vocês pediram e a Lizard providenciou engate rápido. E o preço, pessoal, tá espetacular aqui no Espaço Pesca, tá muitíssimo bom, vale muito a pena. Cada envelopinho vem 10 snaps para você. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo e também afixado aí no primeiro dos comentários. Clica, você vai direto lá para você dar uma olhada nos tamanhos. E os valores são iguais, independente do tamanho aí, os valores são iguais. Vocês vão gostar muito, pode adquirir, eu garanto, vocês vão gostar muito. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, não deixe de deixar aquele like aí pra gente. E se você não é inscrito, se inscreva aí no canal, pessoal. Valeu, obrigado.